Deus, hoje é quarta-feira, Pai, dia 9 de outubro, e eu venho diante de Ti com gratidão no coração por todas as bênçãos que já me concedeste. Obrigado por cada novo amanhecer que me permite recomeçar e crescer. Peço, Senhor, que o Teu cuidado esteja comigo ao longo deste dia, guiando meus passos e decisões. Que este dia seja cheio de paz, proteção e oportunidades. Abençoe minha família e todos aqueles que fazem parte da minha vida. Em nome de Jesus. Amém.